América Dourada. Diz que Altino é doido, mas o homem marca minério, marca gás, marca o cambal. Nunca furemos um seco de Altino. É poço com água, é poço com minério. É poço com gás. Tá aqui a prova pra vocês. Não é história não. Quem vê vai acreditar que tá vendo aqui, ó. É, meus amigos. Ali, ó, Tino, dá, companheiros dá aqui, tá todo mundo presente. Nego, você é muito importante, nego. Você é um cara legal, nego. Deus deu isso aqui nessa propriedade, pequena propriedade, que você merece, nego. Você é gente boa, você tem um coração bom. Tá pedindo flecha, ó. É aqui meu também. Meu amigo Gu, tu quer entrar na câmera? Amigo Gu. Ei, Gu, faça favor, Gu. Você é importante também, Gu. Tem meu WhatsApp, você não, tem muito amigo, Gu. Você é amigo, você tem amizade, todo tanto que você olha aí, Beca, neste tanto eu vou te enviar esse vídeo aqui, ó. Você tá dizendo que era mentira, aí eu vou enviar pra você. Cuidado de pegar fogo nele. Você tem amizade, tá olhando aqui, Gu Barbosa, Wagner. Graças a Deus, Gu, tô aqui por causa de você. Isso aí. Eu considero, isso é verdade. Na minha vida, Gu. Verdade, botar na nego, meu companheiro de empresa ali também. Ei, nego, então, bora puxar logo, é pra... Bora puxar logo, pra... Agora é a tamanha essa aqui, ó. Até enxergar o fogo, é o gás. Vai distribuir. É e outra coisa, por exemplo, uma vila dessa aqui. É a natureza que Deus deixou para o homem, paga 30 para o homem sobreviver. Ah, convida aí. Maria, tu é doido. Eu vou botar lá para casa, aqui você pode chegar, já botar no resisto, tirar do fogão. Tira o resisto, não tem o resisto? Você adapta, tira o resisto do bujão e vai adaptar. Vai, vale. Eu vou fazer o teste lá em casa. Tem que fazer. Deixando o suspiro aqui, tu pode fechar lá. Deixando o suspiro aqui, tu abre o suspiro. Um pouco aí. Nós e o minério que nós encontramos lá no outro poço, hein? Encontramos prata. Oi, prata. Coisa linda demais, rapaz. Tá lá guardado, hein? Tá aqui o fogo. Igual o fogo de fogão a gás. Não tem fumaça. Pra vocês verem aí, ó. Tô com a cabecinha. Uns canão alto. Eu sei que eu passei aqui, marcando esse poço, vindo acompanhar. Na minha presença aqui, o meu corpo. As dor que eu passei. Tá no fogo, ó. Tá vendo a pressão? Tá subindo? Graças a Deus, rapaz, ó. Amém, senhor. Um carro apagou o sarol lá, vai vir pra cá.